que existe no Brasil é um certo vácuo legislativo em relação aos acordos de leniência na lei anticorrupção. A lei trouxe, de fato, né, de certa medida, uma regulamentação para esses acordos, mas o que a gente tem é que essa regulamentação ainda é insuficiente. Insuficiente por quê? Porque esses acordos, como o próprio nome diz, ele envolve uma troca de benefícios e renúncias. De um lado, o Estado vai renunciar parte do seu poder punitivo. E do outro, as empresas vão renunciar parte da sua defesa. Ela vai renunciar parte das informações e ajudar o Estado a perseguir outras empresas ou outras pessoas envolvidas. E a lei anticorrupção, na sua formatação atual, não fornece ao Estado e à empresa a baliza adequada para eles entenderem como se comportar nessa situação. De fato, a insegurança jurídica é o principal adversário da efetiva negociação dos acordos de leniência. Porque a lei, ela é genérica em muitos aspectos e em outros, de fato, ela trouxe previsões que na negociação prática gera alguns obstáculos. Então, não que a MP fosse perfeita, né, mas sim tinha outros aspectos, eram uma evolução bastante grande e, de fato, a gente não ter mais a MP vigente é, de certa forma, um retrocesso, a meu ver. Hoje, sem a MP, quer dizer, sem uma lei que detalhe melhor, né, os direitos das partes, as obrigações das partes, o que a MP fazia, é mais difícil se fazer a leniência. Mas isso não quer dizer que não possa acontecer os acordos de leniência, né? Há necessidade de se costurar com a participação do Ministério Público, né, a participação dos órgãos de controle que queiram eventualmente opinar a respeito, mas tudo isso dentro de um ambiente de segurança, dentro de um ambiente de sigilo, né, e fundamental, um ambiente em que os direitos relacionados ao direito de defesa, ao devido processo legal, aqueles direitos fundamentais, né, não sejam desprezados.